can't sell the same thing to the same old crowd forever. Nation of Horse of Vacuum. Pronto, vamos começar pelas boas notícias. O Alex Telles vai demorar 6 a 8 semanas a voltar. Oh, fuck. Pô, onde é que subiu essas 6 a 8 semanas? Eu sei que é uma entorse. É o tempo normal, mas agora como a câmara criou hiperbárica, pronto, pode ser que seja mais rápido. Mas ele tem uma câmara hiperbárica guardada na despensa? O Porto não tem, acho que sim. Uma vez até deram uma reportagem da malta toda lá enfiada. Sim. Mas se o Porto tem uma câmara hiperbárica, é para o Marega, de segunda a sexta, mas não tenho as dúvidas. Sim, o volume cabe. O Marega está lá sempre cravadinho. Pois é, verdade. Será para o Ricardo também? Posso fazer um ranting rápido? Oh, deves? Oh, malta, então e como é Sport TV? Isto vai ser giro, a gente tem que, quando for renunciar esta coisa... Temos que conversar, não é? O Porto tem que conversar com a Sport TV, porque isto de pôr comentadores de jogos asiados com uma merda, não é? Que estão basicamente a dizer, isto não se admite, já devia ter ido mais cedo o Moldavo lá o que era, porque não sei o quê, não se admite nada. O homem estava-lhe a estourar uma veia, coitadinho. Pedro Henrique, a minha solidariedade, amigo. Tu realmente estás a precisar de um bocado de, sei lá, sais de fruto. Ou qualquer coisa, porque isso fica-te mal. E a historinha de pôr a linha quando a bola já vai no ar. Oh, meus amigos, é quando se chuta, está a ver? Ok? Só isso, tipo naquela. Pronto. Bom, isso foi um rant mais curto dos Cavanis, até agora. E ele nem parecia assim muito chateado. Não estou chateado. Parti-me a rir. Como é possível um comentador de jogo estar nitidamente com o cascol... vestido, pá, incrível, porque isto não se admite, porque eles não estão a jogar nada, mas isto é uma vergonha. Opa, eu li já não sei há quanto tempo que não tenho respeito por historiadores sem opinião, e eu não me importo nada de ter comentadores com a camisola vestida, sinceramente, é para lá tudo melhor, aliás, ele até defendeu o Porto na altura da expulsão que devia ter saído do outro, sim, mas... do Vitor Andrade. O Pedro Henriques, gosta-se ou não se gosta, e eu gostava dele a comentar futebol inglês. Futebol português não gosto de ninguém, quer dizer, acho lírico o Freitas Lobo quando começa com as tretas todas do futebol. Ganhama, coisa e não sei o quê. Que se foda. Um gajo como o Ray Hudson, por exemplo, se tu ouvires o gajo a comentar o Barcelona, o homem é completamente parcial. E há outros que são exatamente a mesma coisa, ouves os Nevels e ouves aquela malta toda, são muito parciais. Don't care, não me aquece. Eu só gosto de comentadores com a camisola vestida, porque sinceramente era um espetáculo degradante se eles comentassem em tronco nu, acho eu. De resto, acho que são todos fraquinhos. Uma imagem de Fernando Correia e Prestrelo. Ei. Já viste? O Freitas Lobo em tronco nu, meu. Fogo, mano, tudo isso. Para acabarem as piadas secas neste. Todos lambidinhos com um óleo qualquer, com uma coisa mais. Pronto, aí se calhar começava a ter piada. Depois pegavam-se à pancada, a escorregarem, estás a ver? Muito escorregado, tipo em guias. Com a música do Ben Hill por trás. Ó, PBX, calminha. Ó, Silva, como é que foi, pá? Foi bom. Caralho, foi bom. Tu estavas atrás do banco? Eu estava atrás do banco. Mais ou menos, sim, atrás do banco. Estava ao pé do... Estava atrás do banco. Pronto, é isso. E diz lá, foste tu que segredaste ao Sérgio. Ouve lá, ó jovem, vê lá se pões o André a jogar, que eu quero ter alguma coisa para dizer mal daquela merda. Não. O gajo ia meter o Oliver. E eu disse, ia, foda-se. Vou quinar o Vassal. Queres ver? Oh, anda cá. Não metas esse, cara. Mas foi engraçado. O estádio do Estoril podia cair todo, diga-se de passagem. Porque aquela merda
está tudo cagado dos pombos, não sei, é que as pessoas não devem sentar ali, e se sentarem é um perigo do caraco, porque saem de lá todos cagados. Mas pronto, ganhamos, portanto o estádio é maravilhoso. Deve ter sido uma emoção interessante ver aquilo lá. Sim, porque... Sentiste o desespero da malta do Estoril? Não, a malta do Estoril é do Sporting e do Benfica. Havia, verdade. Havia lá havia malta do Estoril? Havia muito. Camisola amarela vestido. Ah, desculpa, eu vi na televisão, aliás, eu vi o jogo em casa de pé em frente à televisão, porque não conseguia sentar-me nem um bocadinho, e estava nervoso e estava todo estressado e aos berros, e foi muito correiro. Mas eu vi. Mas vi uma faixa na claque do Estoril que dizia qualquer coisa tipo Façam Marco Silva ou. Façam Marco Silva! E era assim uma coisa estranha. Não vi que agora vou para limpar o banco, para começar. E cheguei um bocadinho em cima da hora. E... Temos de arranjar uma toalha qualquer que diga, tipo, setor de Tomislav e Vico, assim, uma coisa. Sim, a culpa é do Cavani. Curva Cavani. Oh, não. Merda assim. Curva Cavani é bom. Mas havia... Notava-se nos nossos que havia muita ansiedade. Como vocês sabem, não, a mim não me assiste muito esse estado de espírito nos jogos, mas estava muito ansioso, e foi uma coisa que eu achei que a equipa também estava, por acaso, mas correu bem, e aquilo foi canalizado da maneira correta, e portanto limpamos os homens da face do semi-relevado. Mas como, desculpa, como não estar nervoso, quer dizer, era muito complicado. Tens 45 minutos para reverter uma situação que te pode pôr... numa posição completamente diferente em relação à distância dos adversários. Sim, há razões para ter medo. Foi muito importante, e para mim é a segunda vez que nós ganhamos o campeonato. Não sei se nos obrigarão a ganhar outra, mas pelos vistos, se assim for, nós também ganhamos outra vez. Pronto. Mas estes 5 pontos são... É o fim, não estou a ver como é que nós perdemos 5 pontos para aqueles amigos em condições normais. Em condições anormais, também não estou a ver. Parece que tive agora um regresso aqui. Se tu fosses mais bonito e tivesse o cabelo um bocadinho mais arranjado. Não quero falar contigo sobre esse assunto, porque tenho-te visto a partilhar coisas de profunda heresia sobre o Zé. Vista de ontem, o José Mourinho é um Zé Mota Gourmet. É. Se enfiasse uma pá de chapar cimento no cu. O pessoal em Inglaterra não anda muito feliz com o Mourinho. Não, foi um tuga a dizer isto. Sim, pois. Achas que um inglês sabe quem é o Zé Mota? Estás a brincar? Não, Joseph Baker. Joseph Baker. O Joe Baker, estás a brincar? Joe Baker é muito bom, Joe Baker. Será que o Joe Baker algum dia vai treinar na Inglaterra? Eu adorava ver ele no League One ou qualquer coisa. Vai, acho que o Chester está à procura de um gajo para treinar na relva. Eu não vi o jogo na televisão, e deve ser bastante diferente. Estava muito ao nível do relevado, detesto. Vocês sabem que eu vejo da arquibancada, né? Portanto estou habituado. É muito complicado ver ali. Eu não sei como é que existe. Por isso é que os treinadores de vez em quando fazem disparates enormes, porque eles não estão a perceber nada, como é evidente. Não dá para perceber, não se vê. Por falar em treinador. Tens um monte de gajo a correr e caralho, gol. Ah, vou fazer uma substituição. Como é que se vê na televisão? Tive um momento arrepiante quando o Sérgio fez aquela recepção espetacular. Visualizei-o de imediato de com o nosso brasão abençoado vestido, pronto para entrar num lugar do Dalai. Sai da frente! O mais engraçado desse lance com visto ali é que ele ainda hesitou. Ele dominou, né? Dominou a bola e depois ia passar para o outro pé. Se foi outra vez, ele só depois é que agarra a bola. Se calhar não estou a jogar. Se calhar não estou a jogar, pai. Já estava pronto. Agarra a bola a estes senhores. Mas como é que se viu o jogo da televisão? Como é que foi? Foi, pronto, ao nível do relevado, foi um bando de... Foi um estouro de gnus para cima de umas florzinhas amarelas. Coitados. Se eu já estou nervoso nos jogos normais, tu não imaginas o meu estado de espírito à entrada daquele jogo, ao início daquele jogo. Eu estava aqui colado à televisão, assim mesmo perto, pá, tipo, nervosíssimo, a ver os minutos a passar. Eu nunca disse tantas nem em 10 segundos, na minha casa.
Portanto, pronto, quando marcamos golos, eu acho que nunca gritei tão alto. Mas também reparei quais eram os meus vizinhos que são portistas, já agora. Ou seja, vocês também não viram, certo? Também viram ao nível do Calvário. Não, da segunda vez vi. Da segunda vez vi. Ah, foi interessante. Achei que a gente entrou com a atitude certa. E, pá, os nervos, como diz bem o Berto, foram canalizados para o sítio certo. Em vez de complicar, foi para a garra, e para a força, e para a atitude, e para a pressão, e para, opa, dizimar o Estoril, basicamente. Eu, quando comecei a ver, parece que vi o Sérgio montado no seu stallion, a passar à frente da linha do meio-campo de toda a gente, sim, espada em riste. Fazer discurso Braveheart, sim. Discurso, exatamente, e a dizer, mas um Braveheart um bocadinho mais brasileiro, não é? Para todos os efeitos, a dizer, pá, é agora. Vocês têm a hipótese de conseguir passar para a frente e ter um bocadinho de almofada para estar à frente dessa merda. E libertou a horda de Unos, Soares e Maregas e o Caraças. O relvado parecia muito relos, sinceramente, parecia muito, muito baixinho, muito, muito difícil de jogar. Qual é a equipa que não usa essa artimanha hoje em dia? Explica-me lá. O cavalo? Não, o relevado. O cavalo? Eu não sei se é... No... E o cavalo não era metafórico, estava mesmo a falar de um estupor de um por sangue. Epá, não sei se é artimanha ou não, sei que pode ser só falta de dinheiro para manter a merda da relva. O Rio Ave não me parece que usa essa artimanha, mas a relva também se calhar não é grande coisa. De qualquer maneira, acho que temos sorte. Mas olha... Desculpa, sobre isso de ser difícil jogar, que também me pareceu. Mas também não me pareceu que nós fôssemos para lá muito preocupados com isso. Não, não, não. Mas se as coisas não começassem a correr bem, ou começassem a correr devagarinho, começavas a atrapalhar-te mais. E começavas a ter aqueles tiques normais de vai Brahim. Sim, sim. Pá, o Brahim ligou o complicómetro de uma maneira, meu. Eu espero que ele descomplique até dia 2. Não está em forma, e como não está em forma, as coisas não lhe correm bem. Ele tenta que as coisas correm bem, que se há coisa que esse gajo está a mostrar está, né? É vontade. Pá, mas as coisas não lhe vão correr bem, e então quanto pior correm, pior, mais ele tenta e pior correm. Assim. É ele e o Hernani. Pois, o Hernani é diferente. Aliás, o Hernani até nem entrou nada mal. Ah, pá, mas pronto. Dois jogadores marcados, vamos tentar fazer um golo à gaveta. Ok. É o Hernani. O que o Hernani fez foi um passe que ia ser maravilhoso e que o Alex cortou com a pontinha da unha que deixou crescer o cabrão, e se tivesse passado ia ser um belo golo. Portanto, isso surpreendeu-me mais, não é, Hernani? Agora ele rematar a bola assim, normal, e na cima estava 3-1, estava tranquilo. Uma coisa que eu achei que temos muito a ganhar com a manter a estrutura é... Como é que eu ia dizer isto? De uma maneira que não magou muita gente. O Sérgio Oliveira no meio campo é a única solução que vamos ter agora nos próximos tempos para as bolas paradas. Sim. Pois é. E o Brahim? Hã? A partir de uma determinada... Não. Cruzamentos. É o Sérgio. Bolas paradas não é... E nós... É o Sérgio. Não estamos nada mal servidos. Não. O Oliver também. Se o Danilo recuperar, como estamos à espera que recupere, não sei se para o Sporting, talvez, é natural que o Sérgio saia. E se o Sérgio sair, vamos perder algumas não, das... Não, eu não acredito. Acho que a solução vai ser 3. Pois, opa, pronto. Isso era o segundo ponto que eu queria focar, que é... Será que vamos... O Sérgio vai entrar em modo de gestão até o fim do ano? Eu não quero acreditar nisso, mas... Pá, modo de gestão? Ele com não tem 3 cap... médios? Em modo de não vamos ganhar os jogos todos à maluco, vamos ganhar os jogos e defender cedo. E travar e segurar. Não, me parece não, que a ideia vai se manter. Pronto, não estou a dizer que isso vai acontecer agora. Receio que ele possa ceder a jogar num esquema mais conservador. Pode fazer a experimentação, umas vezes a Herrera, outras vezes Sérgio, para ver qual é que está melhor. Não, o Herrera não vai sair da equipa nunca. O Herrera é o jogador. O Herrera é capitão, o Herrera é o jogador que transmite o que o treinador quer lá dentro. Portanto, isso está fora de questão. Não me parece muito que isso possa acontecer. Repara, o Alex é importante, obviamente. Mas o Danilo não era menos. E o que é que mudou? São coisas diferentes. O Alex, para mim, mais do que as assistências,
o que ele dá é aqueles apoios defensivos que nunca, aquelas bolas in extremis que ele salva, aquelas coisas. Apoios defensivos no lateral esquerdo, ah, pois, digamos que é mais ou menos por isso que ele lá está. O resto é que é mais. Job description. Exato, sim. Job. Que nada, a questão é que o Dalot, a questão é... Não é, o rapaz entrou agora. Sim. Mas a questão, o Dalot entrou nervoso, então já é o segundo jogo que entrou nervoso e é normal. Lá. Vai demorar um tempinho até atinar. E é normal que sim, que seja assim. A questão, Silva, é que o Alex dá-te números. Números altos, muito altos. Muitas assistências, muitos cruzamentos, muita coisa específica que conseguimos, com o Sérgio a tapar em vez do Danilo, conseguimos mais ou menos equilibrar aqui. Sem um defesa esquerdo, lateral esquerda, ala esquerda, que também se entende com o Brahim e que tem sido um gajo tão importante. Às vezes subvalorizado, como já falamos aqui. Epá, pronto, são os pequenos receios de uma temporada que até está a correr bem e que não queremos que comece a fraquejar por um ponto. É possível, não é? Devo dizer-te que já tivemos mortos várias vezes porque, ai, que, meu Deus, que vai este e vai aquele e vai o outro e no final de contas, não é? Sim, são. Ainda bem. Ainda são incidências normais de uma época. Não, nós termos os dois principais laterais lesionados ao mesmo tempo é chato, não é? Vai já contra o Sporting em que alguma da, ou grande parte da força de equipas como a equipa do Jesus e como sempre foi a equipa do Jesus são os extremos e a capacidade de alimentar um contra-ataque. Mas eu acho que nós estamos a falar do Sporting os dois cedo. Não, mas ele está a dizer que foi uma semana e meia, portanto, eu também acho. Tem o medo do Nakajima também. Sim, sim. Eu estou... E estamos a passar por cima do jogo do Estoril, inclusivamente, não se resumiu à lesão do Alex. Mas... É mau, mas não é o mais importante, ao contrário do que eu fui vendo. Eu, inclusivamente, li malta a dizer que preferia não ter ganho e que o Alex não se tivesse aleijado. Ah! Eu também li isso e é uma parvoíce tão grande que eu nem consigo imaginar como é que se consegue dizer isso sério. Chamado a falar de barriguinha cheia. Pois, e não é só isso, é também porque, para já, o plantel tem demonstrado que tem soluções e o treinador tem demonstrado que consegue, por cada um que cai, levantar outro. Se um gajo consegue fazer de Marega aquilo... Isso é errado, não fez do Marega aquilo... Agarrou no Marega e no que o Marega consegue fazer. Deixa-me explicar-me melhor. Um deu outro jogo em que aquilo se adapta. Está com moral em baixo, completamente fora, que foi rejeitado e não sei o quê. Consegues fazer com que ele esteja comprometido com a equipa e até, digamos, a ir até aos limites daquilo que é o potencial. São outros 200. Daí é que ele se tenha tornado um potente técnico e suplente. Não, mas vai até... Felizmente, porque se tivesse... Porque se isso tivesse acontecido, ele não jogava. Concordas comigo que ele está a chegar aos pontos... Tenho a certeza que o Sérgio está a conseguir extrair dele, se não tudo o que ele consegue dar, praticamente, não é? Porque... Um bocado mais, sem dúvida. É uma brilhante gestão de recursos. E o Abubakar a mesma coisa. E o Soares também, em certo sentido, também, não é? Não sei se este tough love não deu aquela ímpeto que ele precisava para... Soares já tinha mostrado o que consegue fazer. Pá, está sempre verdade, no sítio né? certo. Pá. É o maior. Sim, lembras-te que o Soares jogou em janeiro e marcou golos como quem bebe copos d'água. Ficámos a saber que o Soares funciona bem metade da época. E vamos lá ver. Vamos lá ao malfadado elefante. Seja como for, nós empatamos muito cedo. Já tínhamos tido uma grande oportunidade antes. E empatamos muito cedo com um gol polémico. Sim. Qual é a vossa opinião? Eu tenho a mesma opinião que tive no jogo contra o Sporting, do Soares. Eu não consigo dizer se é fora do jogo ou não. Nem vendo as imagens, eu não sei onde é que está o Soares. O Mourinho, no jogo de campeonato que teve na semana passada, cujo adversário já não me lembro qual era, peço desculpa, teve o mesmo problema com um golo que, no caso dele, foi anulado pelo VAR. E ele falou de Portugal e não sei o quê, e da questão no protocolo estar lá, um erro claro e grosseiro. Não pode ser um erro claro e grosseiro, porque eu também não sei quem foi no Twitter que disse muito bem, que em jogada corrida ninguém consegue dizer qual é o Soares, ponto número 1. Ponto número 2, é uma salgalhada. Ponto número 3, há uma imagem do Alex Telles num frame em que a bola está a sair, em que o Soares está em jogo,
e um frame imediatamente a seguir em que ele não está em jogo. E então, se a coisa é tão pentelhésima, meus amigos, não é clara. Nós podemos ficar com a impressão que está em jogo, que não está em jogo. E são exatamente iguais na seriedade. Portanto, seriamente, se pode dizer que ele está em jogo como não está em jogo. Ah. Sendo que o que é claro é que não, a justificação não pode ser ele não tocou na bola. Ele fez claramente ao lance. É evidente claro que essa história de que o guarda-redes pode ter sido perturbado. Claro. Claro que é perturbado. Se o homem faz um movimento pertíssimo da bola, essa parte não está em discussão. A parte da discussão é se ele está ou não está em jogo. E se eu já vi duas imagens diferentes, que uma delas está em jogo e a outra não está, meus amigos, é por isso que eu comecei este episódio a fazer o rant da Sport TV. Porque não é a primeira nem a segunda vez que isso acontece connosco. Mas isso não... Mas, desculpa, Vassalo, o VAR não se rege com a Sport TV pelas frames paradas como os riscos. Portanto, ainda pior. Ainda pior. Quer dizer, pois não. Aquilo não é um fora de jogo, descarado. Então, mas desculpa. Desculpa uma coisa. Então foi bem ajuizado. A mim o que me custa é ver-nos neste afã de justificação, porque acho que não é necessário. Mas nós, mais uma vez, quem somos nós? Nós, vocês agora mesmo. O Vassal tem linhas, frames, coisas que andam. Este sim, eu não falei de frames nenhum. Não podemos justificar por um motivo simples. A questão é a seguinte. Para mim, okay? Obviamente, se me derem a imagem que eu vi, eu é que mando nisto, o gol é irregular. Integrado neste campeonato e nesta fase, o gol é limpo, porque de facto o jogador não toca na bola. E como não toca na bola, é limpo. Ah, mas ele fez-se à bola, interferiu na jogada, enganou o guarda-redes. Está bem, ainda há pouco tempo, num jogo que começou num dia e deve ter acabado duas semanas depois, ou coisa que vale, não sei quanto é que foi o tempo de desconto em Tondela, mas foi para aí, 2 horas. E, já acabou o jogo? Não sei, acho que... A visão que lá está, talvez um pouco... Coisa tipo, transforma, pronto, aquela coisa toda. Pronto, está, e esse jogo está 2-1 para o Zbordem. Zbordem. E o segundo golo, que é o jogador que marca, está em posição perfeitamente legal. E ele não tem culpa das horas, ok? O Coates está fora de jogo. Mas o Dumbiá, que está em cima do guarda-redes e levanta a perna, e provavelmente lhe agarra a camisola, está fora de jogo. E aí, meu querido amigo Silva, portanto, tendo em conta que o critério é este... Deixa-me só acabar, Vassal. Dás-me licença. Deixa-me só interromper aí. Redux para a taça da Liga, em que ele faz exatamente a mesma coisa no Setúbal, em cima do Podestar. Portanto, continua. Portanto, o critério só pode ser o jogador está em posição, está em fora de jogo posicional, mas como não toca na bola, não conta. Portanto, é golo, é limpo. Não sei de que é que... A sério, não sei o que é que discutem. O que é que discutem? Sobretudo, o Zbordem, que ganha um troféu este ano, que é a Taça da Liga. Podemos também ver os dois jogos que eles disputaram. Em relação a isso, eu não estou a dizer, como os beneficiaram, têm que nos beneficiar a nós. Não estou só a dizer que o critério, aparentemente, é objetivo, está certo. Está bem. Não tem porque se queixar, digo eu. Então estamos satisfeitos com a ferramenta está a ser bem utilizada, finalmente. E quando uma equipa, ou representantes da equipa, ou twitters da equipa, têm a lata a dizer que isto é a maior vergonha do campeonato português, só pode ser seguida de uma gargalhada bem sonora, porque isto é ridículo. Quando se marca um fora de jogo que não existe por 2 metros e tal, não é? Pá, meu amigo, é preciso ter uma lata descomunal. Como diz o Silva muito bem, o critério conta muito. E, eu estava a ser puramente irónico, como é evidente, porque está tudo errado. Está, não é? Tudo errado. É, o desplante, e eu consigo perceber, inclusivamente, o desplante desta malta em vir dizer que, para já, porque gosto. Gosto que eles o tenham e gosto que eles se sintam já, neste momento, dando-me razão quando eu digo que nós ganhamos o campeonato outra vez na Amoreira,
quando eles já entram neste modo de pois, este campeonato que o Porto ganhou é um tributo dos árbitros. É o apito dourado, o regresso do apito dourado. Espetacular. Blá, blá. Isso, acho espetacular, sim, porque quer dizer que, de facto, nós estamos próximos de ganhar. Mas eu compreendo o desplante, porque aquele lance num jogo de verdes ou vermelhos, eu também acharia que foi um roubo descarado. Dilo e dito que é o que nós temos feito há anos e anos e anos e anos. Remédio. De resto, acho que é incontestável. Eu não sei se o Estoril podia ter feito mais ou não. Honestamente, e muito honestamente, estando lá e olhando para o jogo, não me parece que pudesse. Não me parece que pudesse. O Estoril é naturalmente pior que nós em todos os aspectos. Os jogadores são piores tecnicamente, em média. Tirando o Evangelista, que é muito bom, e tinha lugar no Porto. Mas os jogadores são piores. São piores tecnicamente. O treinador é pior taticamente, os jogadores são piores fisicamente e tinham claramente, e não há qualquer dúvida, menos vontade do que nós. E portanto, foram varridos, é incontestável, não há nada a dizer. Arrumado, venho ao Portimonense, que diga-se de passagem, é um jogo tão muito importante, porque... Verdade, é o Palice, se não o ganharmos é como se não tivéssemos ganho este. Não, são finais a partir daqui. Mas são mais finais para os outros, porque tem 5 pontos de avanço somos nós. Opa, sim, mas... Eles é que não podem escorregar em Passos de Ferreira. Não é? Eu acredito sempre que esteja, a armadilha esteja ou... sempre prontinha para nos receber, não é? Está sempre. Está sempre. Foi curioso que eu estava perto de... Viste alguma coisa especial do Lucas Evangelista neste jogo? Opa, vou-te repetir. Eu não sei como é que os treinadores conseguem ver futebol. Aquilo devem ser muitos anos de prática. Eu no campo com a bola já tenho alguma dificuldade. Na lateral, então, olha lá para... O Evangelista, sim, acho que sim, que ainda assim fez qualquer coisa, mas ele é um bom jogador, é um belo jogador. Disso não tenho dúvidas. Naquele jogo específico, pá, nem ele nem ninguém. É como te digo, para eles foram soterrados por uma manada de gnus raivosos que lhes passaram por cima. Ponto. Abençoados. Estava ao pé dos jogadores não convocados, da pandilha toda que lá estava. Estava. E achei curioso que estava lá aquele moço que é do Portimonense. Acho que a gente levava a boleia para o Algarve. Ele já veio. Sim. Ele já veio. Que, curiosamente, dadas as condicionantes, acho que vai jogar de início. Contra o Portimonense. Sim. Eu também, por acaso, também tenho a minha ideia de que isso sim. Penso que isso. Um lugar de coronel muito provável. Porque nós temos muitas limitações para o próximo jogo. É. Muitas. Quem é que não joga? Corona? Mas não deixa de ser curioso que o Corona não estava tapado por amarelos também, portanto. Corona. Ele que em vez de fazer faltas tira a camisola, que já não leva amarelo. Estás a ver? É isso. E essa é espetacular. Até nas capas de jornais. E eu falo disto porque a Comissão de Disciplina multou o apanha-bolas. Portanto. A partir daí... O Sotor deve estar tudo cagado, coitadinho. A partir daí não vejo motivos para não castigar o Galatas, não é? A posteriori, portanto. Não dá porque já está castigado o Mathieu. É há uma regra que não podes castigar os dois centrais titulares dos verdes ao mesmo tempo. É complicado. Mas quem é que joga? Mas vou dizer uma coisa. Vocês desculpem lá, mas eu tenho que dizer isto. Eu tenho muito orgulho na minha... Na grande maioria dos adeptos do meu clube, porque há extremos, como é evidente, mas nós conseguimos dizer, opa, é duvidoso, opa, acho que é penalti, opa, acho que o Filipe cometeu um penalti no Restelo, essa coisa toda, blá blá. Nós conseguimos dizer estas coisas. Na segunda-feira, eu assisti a um fenómeno curioso, que é zero. Nenhum só sportinguista foi capaz de dizer que aquilo não tinha sentido. Nenhum só. Portanto, opá, nós realmente somos diferentes. Nessa questão, o Berto Aquino está calado porque ele não discute microsegundos. Não é? Não discuti, nem vou discutir. Mas o facto é que não interessa quanto tempo é que o jogo teve parado. Não, ele só tinha que pôr a jogar 15 segundos. Eu acho piada que falem do jogo da taça da Liga ou de Portugal, não me lembro, contra o Portimonense. Foi o de Portugal ou da Liga, pessoal?
de Portugal. Não. O Porto foi contra o Moreirense. Quando nós jogamos contra o Portimonense, que marcámos... Foi a Taça de Portugal. Taça de Portugal. Ganhamos 3-2. Eles falaram da Taça de Portugal. Além do jogo do Moreirense, falaram da Taça de Portugal. Ó, meus amigos, o Xistra demorou uma porradona de tempo. Porque houve um petardo, uma coisa qualquer, e ele esperou que aquela porcaria saísse. E quando apitou, deixou jogar rigorosamente os 30 segundos que faltavam e apitou outra vez. Portanto, ó pessoal, a sério. E no caso do Moreirense, é para falar do golo do Oris que foi anulado, exatamente nas mesmas circunstâncias que este foi validado e que o Bas Dost foi validado, ou é para falar do tempo que o guarda-redes esteve a ser assistido para que depois o árbitro fizesse a mesma coisa que o Xistra e desse exatamente os segundos que faltavam e apitasse outra vez. Pá, é que eu não consigo perceber essa lógica da batalha. Whatever, não sei como é que seria se fosse ao contrário. Não faço ideia. Não estamos lá. E agora, Portimão. Portimão. Portimor. Portimão, vamos... Portimor, Portimão. Vamos a 11. Vamos a 11. Mas antes dos 11, jogo muito difícil. Humberto Aquini, tu. Sim. Vamos para Portimão jogar da mesma maneira? Tens noção de quem é que falta? Alex Teles. Não temos laterais, por exemplo. Pois não. Por isso é que eu há bocadinho estava a tentar perceber o que é que ia acontecer, porque teoricamente vamos jogar com o Max e tal. Não temos. Acho que mais depressa jogávamos com três centrais, mas... Eu jogaria com o Max e Dalot, sem pensar muito. Porque o Dalot fez metade da época que fez na B, fez quase todo do lado esquerdo. Não sendo um Alex, pode ser um gajo... É um gajo forte, é um gajo alto, é um gajo que o Sérgio tem de gostar, porque tem tudo que o Sérgio quer. Do corredor, bom cruzamento... Sim, tudo. Vai ser uma espécie de layout. Tem golo, ainda por cima. Tem golo, sim. E a cutilância, eu acho que sim. Sim, mas continua. Desculpem. Mas está amarradinho. Está quê? Não percebi. Pois está. Está amarrado. Ah, sim. Mas, mas então, quer dizer... Mas também... Tinha, também olha lá. Então, pensava tu que achas que... Foi a emoção que foi entrar no estádio que eu imagino que fosse, não é? Um estádio do Dragão completamente cheio. A bater-lhe palmas de pé, imagino que seja uma coisa emocionante. Que tolou um bocado, ainda por cima do jogo que estava feito. A seguir é isto. Que toda a gente estava com o gol, até o Casillas devia estar com o rabinho apertado. Mas fora de ser. O Casillas é um senhor. O Fuera, conseguiste o Fuera no sítio onde estava. Fuera! Sim, muitas vezes. Mas o Dalo é um grande jogador, portanto, isso não é assim. Os grandes jogadores, essa coisa do ai, porque coitadinho, está nervoso, mas tem que ultrapassar, não é? O Futre com 17 anos ou o Ronaldo com 17 anos também deviam estar nervosos. Mas também só é possível ultrapassar se jogar. Por isso é que eu digo. Eu acredito, não. Eu acredito que o Sérgio ponha o Dalo. O Roberto Alquide estava agora mesmo a dizer que jogava. Sim. Mas, Berto, a minha questão, mais do que o 11 já, é. Tu achas que nós vamos jogar da mesma maneira? Ou seja, o mesmo modelo, o mesmo foco? Acho que vais jogar exatamente mesmo da mesma maneira. O meu medo é que não... Mesmo sem os cruzamentos, o meu medo é que não joguemos. Vá, discorre lá sobre isso. Conta lá. Diz-me os teus receios. Eu quero que o Sérgio mantenha a ideia que os 5 pontos não existem. Que estamos sempre, sempre atrás do resultado. Porque eu temo sempre pela ingenuidade competitiva da nossa equipa. É uma equipa de cabeça quente, ok? É uma equipa que só consegue ter a cabeça fria quando não, vem Jorge, a mas isso não... E... Ixi. Sorry. Não, eu estava a dizer, sim, eu acho que tens razão, mas isso não tem diretamente a ver com a maneira como vais jogar. Tu podes ir atrás do resultado e achar que... Bom, mas para ir atrás do resultado, se o treinador provou alguma coisa, é que gera os seus recursos, não é? Ele pode olhar e pensar assim, ok, eu agora tenho que ir lá de outra maneira. Vou atrás do resultado da mesma, mas vou de outra maneira. E a minha pergunta é, tu achas que ele deve ir da mesma maneira? Eu acho que ele deve continuar a jogar da mesma maneira. E deve pensar da mesma maneira. É a primeira parte do Estoril e a segunda parte do Estoril. É entrar para o jogo para ganhar, mas com um bocadinho mais, se calhar, de tranquilidade do que devia. E é o meio termo entre isso e o entrar para a segunda parte como se tivessem acabado de enfiar anfetaminas ao pontapé para dentro e debulhar o Estoril.
Que não será necessário fazer isso contra o Portimonense. Até porque nós temos, já fizemos dois jogos, dois? Três? Dois? Ah, eu dois, acho dois. Que há sempre necessidade de entrar forte. Eu dois. Sou muito Robsoneiro. Pois, eu também. Mas o Silva não está a questionar se vamos entrar forte ou não. Está a questionar se vamos entrar forte, mas com cabeça, ou entrar forte a bater. Sim, queria saber qual é a vossa opinião. E eu... Eu estou do lado do Vassal, ou seja, que é para bater. É para entrar a bater. Eu não tenho... acabar com o jogo. Rapidinho. Não, é isso. Não concordo contigo, Berto. Eu não acho que a equipa esteja muito confortável no seu divã de 5 pontos e não sei o quê. Não acho mesmo. Acho que o Sérgio incuta a responsabilidade de ir para cima das situações e... Eu não disse que está. Eu disse, eu temo que eles venham a estar. É muito fácil contrariar-me, porque normalmente tenho sido contrariado neste campo. Porque a equipa mostra sempre que quer ganhar. E mostra sempre que está lá para ganhar e que não está preocupada isso, não está nada preocupada com os pontos que tem de avanço, de atraso. É, o jogo tem 90 minutos, é para ganhar, aqueles clichés todos. E até agora tenho sido sempre contrariado quando penso, estes gajos estão a facilitar. Estes gajos vão facilitar. E só facilitam quando se vê um bocadinho à rasca. Não tem acontecido, felizmente. Eu só vi um jogo em que eles facilitaram, foi do Desportivo das Aves. O resto... Eu não vi nenhum jogo em que nós tivéssemos facilitado, propriamente, não é? Acho que não é bem isso que vocês querem dizer. É menor intensidade. Não é o facilitar. Exatamente. É o esperar que eventualmente as coisas se resolvem. Sim, mas não me parece. Jogar a Nés. Acho que essa... Essa lição eles aprenderam, penso eu. E eu sorrio todo contente, porque dá um certo orgulho ver aquela malta a correr. Eu tenho um receio um bocadinho diferente. Se calhar o oposto. É que mesmo o jogo de ontem tinha muitas condicionantes, aquela meia parte tinha muitas condicionantes e vocês já as referiram, e tinha que ser um jogo nervoso e... na garra, na raça, e correu muito bem. Mas em nenhuma fase, ele foi diferente disso. Nem com 3-1. Não, foi sim, na tá primeira bem. Parte. Mas estes 45 minutos foi na... E por isso eu acho que podes ficar mais ou menos descansado, porque eu acho que nós vamos entrar assim nos próximos. Porque temos exatamente essa noção de que, caramba, isto é vida ou morte já. Já aqui, porque se escorregamos em Portimão, fogo, lá estamos outra vez com os tipos à perna. Claro. Eu não sei até onde. Eu não sei até que eu quero. É que isso é bom. Esse permanente estado de ansiedade. Esse permanente estado de ansiedade. Lembrem-se do jogo para a Taça de Portugal com este mesmo Portimonense, que sabe jogar a bola. E não é ingénua como o Rio Ave, não é burra como o Rio Ave. E, portanto, usa bem as armas que tem. E nós temos, efetivamente, 5 pontos de avanço. E isso tem que nos dar uma almofada de maior calma. Não é menor intensidade, ok? É uma urgência menor. Não é que eu não queira marcar um golo no primeiro lance. Quero. E no segundo, outro. E no terceiro, e aos 10 minutos está 5-0. Tranquilo. Não é isso. Agora... Não temos que resolver todos os jogos como esta segunda parte, porque eles não têm as mesmas características. Ah, é isso que eu estava a dizer. Eu quero um meio termo entre o que se tinha feito na primeira parte do Estoril e o que se fez nesta segunda, porque jogar sempre com sangue na boca é assustador, porque cansa, mentalmente cansa também. E corre, exatamente, eventualmente vais falhar, vais abrir um espaço. E falhaste. Nós, com aquela margem relativamente confortável contra um Estoril, abrimos crateras no miolo, que foram resolvidas porque veio um gajo desmandado lá de não sei de onde, do banco, provavelmente, e pum, conseguiu tirar a bola ao gajo na mesma. E o Casillas fez uma boa defesa. O Sérgio foi pressionar, e o Casillas rouba um golo. E porque o Sérgio foi pressionar demasiado à frente, enquanto o Herrera ainda estava a ajudar o lateral na ala, e depois a bola caiu no meio do meio campo e não estava lá ninguém, caralho. Isso, calma. Acho que ter alguma calma não é mau. Daí que, se calhar, o Paulinho não seja má ideia. E 11. Bora lá. Então dá lá já o teu, Berto. Ora bem, Iker. Ha, toma. Agora com razão. Iker, Max, acho que o Iker saia da baliza até ao fim.
Obrigado, senhor Lapalice. Maxi, o primeiro Diogo a jogar, depois para o ano vem mais. Sim. Felipe Marcano, Herrera e Sérgio, Brahim à esquerda, Corona à direita, mesmo com o risco de ir para a rua. De ir para a rua, perdão, de ficar suspenso. Mas o Corona está tapado, pá. O Corona tem está tapado com... Não, ele vai jogar, ele não está lesionado, cara. Não, ele tem 5 amarelo. Eu sei. Espera aí, pois está castigado já para agora. Não está, o Corona não vai jogar. Está ali. Muito bem, então... Lá estão as... Essas é que são as condicionantes, amigo. Oh pá, desculpa, estava mesmo distraído em relação a isso. Porque só estava a pensar... Lá está, eu já só estou a pensar no Sporting. Uma pessoa que diz a frase o que é uma CIA tem todas as desculpas. frase que é? O que é uma CIA? Continua. Mais depressa acho que o Sérgio mete o Hernani do que mete o Paulinho. Ok. Sim, infelizmente concordo. Mas eu preferia ver um gajo como o Paulinho, realmente. Dava um bocadinho mais de cabecinha a jogar ali. Porque o Hernani, só por ser o Hernani, percebes? Porque eu acho que o Hernani é um gajo demasiado nervoso, sempre a jogar. Até pode servir para entrar aos 77 minutos quando a equipa já está a ganhar e os outros gajos estão cansados, mas a titular, não. E há espaço. Exatamente. Agora, na frente, Soares Marega, não há dúvida. O Abubakar ainda não tapa, não? Acho que ainda não. E o Soares não pode sair agora, não estava a ver. Eu também não ia tirar o Soares. Pelo amor de Deus, o homem está. É que ainda por cima está com sorte, está-lhe tudo a correr bem, a bola vai-lhe ter aos pés, quer dizer, deixa-o estar, por favor. Essa é que vai ser uma dinâmica curiosa, saber quem é que vai sair. Oh, sejam esses, não vai sair. Sejam esses os piores problemas. Isso é que vai seguir. Siga, 11. Conta, Vassalo, teu 11. Iker, Maxi... Iker. Quem é esse Iker que te fala? É o Iker Casillas, o superior capitão do Porto. Iker Maxi, sim, eu não me enganei, capitão do Porto. Ah, há uma coisa, deixa-me só fazer um micro... Foda-se, este gajo não consegue dizer um... Não, consigo, deixa-me só fazer um micro-rant. Gosto muito do Herrera, só que duas coisas, Héctor, que tens que mudar. A paragem cerebral, que eu já perdi a esperança. E a segunda, opa, quando é para mandar vir com o árbitro, que não vai lá o marcar, não vai tu que tens a puta da abraçadeira no braço, ok? Obrigado. Felipe Marcano... Depois daquela recuperação para o terceiro gol, lá para o segundo. Claro. Felipe Marcano, Daló, Herrera Sérgio, Brahimi Soares Marega, eu vou deixar perfeitamente claro, para ti, Berto, que mandas bocas no Twitter, não é o que eu quero... É o que eu acho que vai ser. Portanto, A menina toda prickly. É Hernani, mas eu queria o Paulinho. Mas é o Hernani. É o Hernani. É uma razão pela qual o Hernani ainda está a entrar, é para ir ao jogo. Não é evidente. Não dá para dizer, não. Eu acho que nós vamos jogar de maneira um bocadinho diferente. Gonçalo Central. Na defesa não dá para mexer. É essa, não há. Não há nenhuma alternativa, acho que qualquer adaptação seria pior. Quando o Ricardo voltar, provavelmente nós teremos o Ricardo à esquerda, a menos que o Dalô, como eu espero, vá, sei lá, dê-lhe, ele que fume uma ganza antes do jogo, para se esquecer ou assim. Eventualmente o Maxi vai ser expulso, portanto. Mas ou o Dalô pega destaca, e aí não muda, ou provavelmente assim que o Ricardo possa voltar, nós vamos ter Maxi e Ricardo nas laterais. E não é nada mau. Mas ok. Maxi e Felipe Marcano. Por acaso sonhava com o Dalô na lateral direita, que é o sítio onde ele, como diz o lápis, é muito. Mas é pena que o tenhamos que usar à esquerda, porque isso não é bom para ele também. E também não é bom para nós. Mas agora tem que ser. Agora tudo é tudo uma merdice. Para nascagem agora não conta. Dalô, Sérgio Herrera. Brahimi, Soares Marega, eu acho que o Sérgio vai jogar com o Otávio. Provavelmente eu jogaria com o Paulinho, só porque eu não gosto assim tanto do Otávio. Mas pronto. Mas acho que é o Otávio que vai fazer o lugar do Corona. Porque vai dar um bocadinho mais de critério, vai dar um bocadinho mais de ajuda no meio-campo. Mas o Marega à direita? Desculpa? O Marega à direita? Não. Sem o Marega à direita. Ah. O Otávio à direita. À direita, o Marega e Soares. Ele está a dizer o Otávio à direita. Ele não foi o Brahimi à direita? Lembras-te que nós falamos... Qual foi o jogo? Foi o Rio Ave, não foi?
Berto, que até comentamos aqui que sim, às tantas aquilo estava uma confusão de caraças, porque os gajos estavam sempre a trocar e não se entendiam. E eu espero que se entendam, porque se entenderem aquilo pode resultar, porque o Portimonense vai ter alguma dificuldade em perceber se o Otávio vai aparecer no meio ou na ala, se o Marega vai cair para lá, se não vai cair para lá. Não é mal pensado, não? Sim, a confusão tática é benéfica para nós, sim, sem dúvida. Mas pá, sim, desde que não seja nossa só, não é? Se formos nós todos baralhados... Pode ligar o meio contra o Braga. Se o Marega passa por cima do Otávio, acabou. O Otávio só joga em 2022. Caricas. É isso, é verdade. Está feito malta e, portanto, por ti mão é para ganhar. E, opa, deixem-me pessoalmente... desculpem lá, isto não é hábito. E vocês sabem, mas desta vez tem que ser. Pá, tenho que agradecer ao Lápis, pá, obrigadão. Foi... Valeu. Correu bem, eu estava em Lisboa e à conta da simpatia do moço, consegui ir ao Estoril ver o jogo. Valeu, miúdo. Chuaques. Beijinhos, malta. Falamos depois. Um abraço para vocês. Um abraço. Grandes, até breve.